BSOP 100 aqui em Foz do Iguaçu. Vamos fazer um Tá na Mão com o Paulo Gini, ele que teria sido jogador de etapa nas duas outras etapas. Paulo, qual que é a mão que você vai contar pra gente? Cara, na verdade é uma mão que eu perco, né? E que eu acabo foldando. A gente está jogando o Startup, né? 860 entradas, lá estamos acho que 17 left. E a mesa tá até que tranquila, eu tô com 45 blinds nesse tipo de torneio. Pô, eu acho que eu sou o terceiro em ficha. Super tranquilo, mas tem um reg bom na mesa que é o Hugo, né? Que até ganhou o torneio. E a gente tá meio que se evitando ali, tá? Estamos jogando contra os outros. E uma mão antes do último break ali que a gente tem. Eu sou cutoff, ele é botão. E eu abro, acho que é 12-24 blind. Eu tenho 45 blinds, ele tem 17. Eu abro 50 mil. E ele pensa e vai de all-in. Aí o small e o big foldam. E aí eu começo a pensar com que mão que ele faz isso, né? Eu tenho as e valete off. Penso pra caramba. Eu acho que todos os pares maiores ele vai dar uma volta. Os pares menores provavelmente ele vai chovar esses 17 blinds. E tem muito rei dama na mão dele, as Broadways. E porra, penso e acabo foldando a mão e mega arrependido já antes de foldar a mão, já tô arrependido e joguei pra trás mesmo isso daí, porque cara, naquele momento era quase metade do meu stack e eu vou dobrar exatamente o cara que eu não quero dobrar na mesa. Mas eu me arrependi bastante, até como eu pensei bastante, a gente é amigo e tudo mais, eu mostro pra ele as e vale e ele me mostra o rei dama mesmo. E ainda brinco com a dealer, como é break, lá a gente pega as cartas, eu viro e ganhava, batia valete no flop, segurava. Eu ainda brinquei com ele, falei, essa mão vai ser a mão que você vai me eliminar depois, tá ligado? Eu com medo de te dobrar e de ir pra um flip com você, ou coisa assim, acabei foldando e isso me custou o torneio. Depois do three-handed, ele acabou me eliminando e a profecia se realizou e eu acabei perdendo a mão. Então, uma mão, nada a ver, mas foi uma mão interessante aí pra gente nesse meio do torneio, né? Ficou pensando bastante nessa mão depois, então, quando caiu em terceiro ali? Não, quando deu three-handed, cara, e ele já tava um pouco maior que a gente, eu e o Luiz, eu já brinquei até com ele, eu falei, puta, eu deixei de te eliminar, cara, 17 left ali num call que contra ele era um insta-call, entendeu, na verdade. Eu abri pra abraçar ele, cara, e foldar o big que era bem tight, um argentino, e na hora H eu vacilei lá, comecei a pensar muito, e quando você pensa muito, ou você acaba fazendo uma bela jogada, ou você acaba mesmo dando uma de franga e foldando, né?